Bem-vindos ao Food Hub. Hoje nós vamos provar no mestre parrilheiro. No restaurante francês. Um hambúrguer francês. Cozinha mexicana. Sim, quero ver. Vem um pouquinho mais pra esquerda. Grava. I think it's time to blow this scene. Get everybody in the stuff together. Okay, 3, 2, 1, let's jam. Nós temos uma proposta de, a cada dia, mostrar um restaurante novo. Pode variar desde o food truck de rua, até mesmo um restaurante tradicional francês.